Chega! Você tá bem? Olha, eu não queria te assustar, desculpa. Mas é que, poxa, tenta me entender. Eu tô aqui já tem uns 3 dias e você fica aí puxando, mexendo, cortando. É tanta ferramenta que eu nem sei o nome. É tanto zoom in, zoom out, que a sensação que dá é que eu tô no meio do oceano, super ressacado e eu já tô prestes a soltar os cachorros. E o pior é que todo mundo acha que para ser modelo só precisa ser magra, bonita e geralmente com QI abaixo da média. É óbvio que essa parte do QI não se aplica a mim. Mas vamos lá. Você sabe como é difícil ser magra hoje em dia? Claro que não. Tá tão difícil que até para respirar engorda. O carboidrato, ele é o verdadeiro Lex Luthor de qualquer modelo. E nem se fala do trigo e do leite. Hoje em dia só se pode comer se for verde. Ou seja, até cor engorda. E depois de tudo isso, você ainda vem querendo me editar toda, achando que não tá bom? Por favor, né? Caramba, tô ficando louco, só pode. Foto falando comigo, só o que me faltava. Dessa vez eu não sou a louca aqui. Olha, por uma foto até que você é bem cheia de atitude, hein? Alguém me belisca, por favor? Bem que você tá merecendo. Mas se você quer prova, me passa seu WhatsApp. Então vai, anota aí. 555-234 444. Realmente não é meu dia. A tela quebrou. Oi? Como assim não é seu dia? Você acabou de receber uma mensagem da mulher mais gata do seu WhatsApp e ainda tem a cara de pau de falar que não é seu dia? Por favor. Vamos, vamos, me termina logo com isso, que eu cansei de você olhando para cada pixel do meu rostinho lindo. E aí, Evandro, já conseguiu terminar essa imagem? Já, chefe. Estou terminando de salvar aqui. Beleza. Cena 4, plano 1, take 10. E depois de tudo isso, você ainda vem me retocando toda, achando que não tá bom? Pera lá, né? Caralho, eu tô ficando louco mesmo. Foto falando comigo, só o que me faltava. Corta.